Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Reward na tribo das crianças despreparadas e eu cometi um pequeno erro, né? Que eu saí com o Truta e o Jefferson para escavar, para a expedição, e eu esqueci de mudar aqui as políticas de alimentação deles, né? Então o Jefferson aqui e o Truta, eles não estão comendo refeição embalada e aí estão ficando com fome o tempo todo, olha lá, a alimentação deles está zoada. Então o que eu vou criar aqui? Eu vou criar mais uma política, gerenciar política de alimentação, nova restrição alimentar 7 não, vai se chamar expedição, essa daqui, e vai permitir tudo. Fechar. Opa, eu podia só trocar para excelente aqui, né? Eles iam comer qualquer coisa. Só mudar aqui para excelente, nem precisava ter criado mais uma. E agora eles comem qualquer coisa. Aí. Porque senão eles não estavam comendo a refeição embalada. Aí é complicado, fica difícil, né? Aí fica bem difícil. Quanto de aço eu já tenho aqui nesse mapa aqui? 341. Não tem nada de componente aqui. Só o que eu achei mesmo. Mandei escavar com a mão. Caramba, tem muito aço aqui, hein? Ah, pelo menos o humor deles agora tá mais moderado, né? O único problema mesmo é o colono não enterrado aqui desse mapa. É o meu maior problema. Aí, escavou os componentes aqui. Só tinha esse aí mesmo. Tem mais aqui, ó. E aqui tem muito aço ainda aqui nesse pedaço. Mas ainda bem que pra construir isso aqui só precisa de... deixa eu limitar a quantidade de combustível disso aqui para aqui, ó, definir o nível de combustível. Ó, com 75 de combustível eu viajo 33 ladrilhos. Eu não preciso de tudo isso. Eu só preciso viajar, acho que 4 ladrilhos, não é isso? Vou medir lá fora. Vou medir lá. 1, 2, 3, 4. Vai ser 4. Vou pôr combustível para 5 só para garantir. Preciso de 13 para 5 ladrilhos. Eu não posso copiar as configurações, né? Infelizmente. 5 ladrilhos. E eu mando o combustível de volta por cápsula para cá, de lá da outra base. Eu não preciso nem mandar um colono junto. 5 ladrilhos. Ok. Tem quanto aqui? 300? Eu vou gastar quanto em cada um? Então, para 10 viagens, eu gastaria 130 de combustível. Nossa, tem muito combustível aqui disponível. Aí, constrói aí, mano. E agora eu já posso ir mandando construir as cápsulas, né? Eu preciso de plastiaço. Sabe o que eu vou fazer? Ó, terminaram aqui, vamos pôr pra construir as cápsulas agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E eu tenho que colocar os outros aqui. Onde é esse ratabum? É aqui? Putz, mano. Pera aí. Pior que a arma dele é uma porcaria pra... esse tipo de coisa. Errou ainda por cima. Cadê o Jefferson? Tá muito longe? Corre na direção do Jefferson. Jefferson, corre na direção dele. Arma do Jefferson. Encostou já? Caramba! Vou dar um slow nele. E aí você continua correndo, mano. Slow não, um stun. E você continua correndo. Dá mais um stunzinho. E você pode atirar de novo. Nice. E agora você vai se curar, né, mano? Jefferson, cura ele.
Tentar prender. Não, pô. Você não faz auto. Opa, faz sim. O que que ele tá indo fazer? Repousar? Acho que é, né? E o Jefferson vai descansar também. Tem mais um pouquinho de componente aqui, mas eu já construí tudo que eu usava componente aqui nesse mapa. Agora é mais as cápsulas mesmo. E você vai se cuidar, né? É, vai repousar. Trata primeiro dessas arranhão aí, seu cabeção. Tá. Eu preciso de plastiaço. Então o que que eu vou fazer? Eu vou. Peraí, não era aqui. É aqui. Vou voltar na minha base principal aqui. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Já tá carregada as baterias. Eu tenho 510 de aço aqui. Eu vou pegar o Kenta, que é o meu negociador. E vou levar algumas coisas para negociar com os caras lá fora. Com o Aloberion, né? São meus aliados. Eles têm interesse em manufaturar do combustível químico? Tem. Vender um pouco de combustível para eles. O que que eu vou fazer? Vou pegar o Kenta. Vou pegar o Kenta, não. Vou pegar. Isso aqui. Vou colocar o Kenta aqui dentro. Certo? Eu preciso voltar com o material, né? Com plastiaço. O plastiaço ele é pesado, ele não é leve, o plastiaço, mano. Ele tem a mesma característica do aço, se eu não me engano. Limpar aqui. Eu precisaria de mais gente, ou então eu precisaria de um animal pra voltar. Vida selvagem, o que mais tem aqui de alpaca? Vamos pegar essas alpacas aqui também, ó. Quanto mais bicho eu tiver para carregar, item melhor. Daqui lá agora eu vou trazer com cápsulas, né? Cada viagem eu vou gastar 600 de aço. Mas eu consigo recuperar 20, então eu vou gastar 400 de aço, na verdade. Eu consigo recuperar porque cada cápsula vira um pedaço de escória. Vira um ou dois, não lembro. Mas pelo menos 40 eu consigo. É, pelo menos 20 eu consigo recuperar, isso é certeza. Eu queria pegar o Kenta para mandar ele com a cápsula para trazer plastiaço. Mas ele não vai conseguir carregar muito material. Vai levar pelo menos mais um bicho junto com ele. Tá, vamos ver se o Enguia consegue pegar um bicho aqui. Pegou. Então. Ok. Como é que tá as coisas lá no outro mapa? Tá construindo as cápsulas já. E aí eu consigo deixar os bichos disponíveis para fazer outras coisas também, né? Porque eu consigo fazer. Duas viagens com 300, eu consigo fazer duas viagens, né? Com 300. Eu vou gastar 130 em cada viagem. Consigo mandar duas vezes. Tá, vamos lá. Vou voltar na base. Vou pegar essa cápsula aqui. Fala Sigma DGS. Obrigado por se inscrever, mano. Seja bem-vindo. Vou colocar essa alpaca aqui dentro e o Kenta. Certo? Deu 138. Aí eu vou colocar aqui dentro um pouco de comida. Tá bom, 30 de comida tá ótimo. Refeição de sobrevivência. Essa é a primeira cápsula. A segunda cápsula, eu vou carregar itens. O que que eu vou vender para esses caras? Eles compram combustível químico? Eu vou vender uns 300 de combustível químico. O que mais que eu posso levar aqui ainda? Ixi, só foi 15 quilos só. Eu acho que eu tenho umas coisas para levar aqui que dá um troco. Plastiaço não, plastiaço eu tô pretendendo comprar. Eu nem vi se ele tem plastiaço, né? Olha o vacilo. Mas acho que eles têm sim. O que que eu posso levar aqui para vender para esses caras?
Tem uma calça de artilharia e uma jaqueta aqui, muito bom, hein? Levar esses dois. Ouro não. O chifre de trumbo, boa. Pera aí, acho que isso aqui eu consigo carregar na outra, né? Se eu diminuir a quantidade. É, se eu diminuir a quantidade de item da outra, cancela. Pera aí, vamos fazer direito isso aqui. Selecionar o grupo de lançamento anterior. Não, peraí. Cancela a carga. Ah, tá, beleza. É o Kenta e a alpaca. 138. E aí eu vou lá vender o chifre de trumbo. Pegar coisa leve e que dá dinheiro, né? Chifre de trumbo. Tem 6 quilos disponíveis. Então a jaqueta eu já não posso levar. E aí eu também não poderia levar a comida. Mas acho que eu vou levar só o chifre mesmo e ver quanto eu consigo trazer com o chifre. O chifre vale dinheiro bom. Cabe um pouquinho também de brilho. E floco. Baseado de fumo. 149. Vamos diminuir. Vamos ver o que eu consigo levar aqui de refeição. Acho que 15 é o suficiente. Eu vou tirar um pouco de baseado. Tirar quase tudo. Beleza. 150 quilos. Confirma. Deixa eles carregarem. Agora fica uma dúvida no ar. Eu não tenho certeza. É, eu não carreguei esses aqui ainda. Então eu acho que vai lançar sozinho. Então vamos acelerar aqui, deixa eles carregarem tudo. Beleza, tudo carregado. Lançar. Pra cá. Dar presente e visitar. Certo? Só vai. Agora eu vou lá no mundo. Ó a minha cápsula. Quase instantâneo. Chegou. Negociar. O que que eu tenho para negociar? Vende o brilho. Vende o. Eles não compram combustível químico. Que filha da mãe! Ah, eu não levei combustível químico. Eu cancelei. Cadê o chifre? Aqui, ó. Vende o chifre. Eles não têm plastiaço. Devia ter olhado, né? Tem plastiaço. Carinho, hein? Eita, mas tá bom. A intenção era essa, só vim para comprar mesmo para eu poder fazer o meus equipamentos lá. Até zerar. Eu trouxe mais alguma coisa para vender, não trouxe? Não, acho que era só isso mesmo, só o chifre. As bagas não, refeição de sobrevivência não, alpaca não, é só para carregar o peso mesmo. Ok. E agora vocês voltam para casa. Nice. Boa. Vamos olhar a situação lá. Truta tá quase bom. 99%. O que que falta escavar aqui ainda? 387. Escavar aqui agora, né? Tem bastante aqui, ó. Ordens. Minerar. Vamos lá. E tem mais um pouquinho ainda aqui de componente para levar. O componente estraga o ar livre, né? Toma cuidado. Acelerar. Vai, truta, arregaça. Vai, vai. Visitante é aqui, né? Não ligo. Olha, já levou embora já os componentes, já tá guardado. O
que eu preciso fazer, preciso determinar uma área de casa, né? Aqui é a área de casa e aqui é a área de casa também, para eu poder levar esse aço embora depois. Vai dar uma quantidade boa, que ó, tem bastante ainda aqui também, ó. Bichinho é rápido, hein? E a alpaca morreu. Foi o urso. Cadê? Cadê esse maledito? Olha que filha da mãe. A enguia tá domesticando tudo lá. Ah, deu compulsão alimentar, só porque eu falei. Beleza. Esse urso aí, hein, mano? Cadê o truta? Ô, truta. Mecanoides sensoriais na Jana e no Elonos. Ah, tá bom, eles estão lá na outra base. É, deve ser o ambiente, por isso que o humor dele tá. Ambiente hediondo, não é nem ambiente feio. Colono não enterrado. Esse colono não enterrado tá me lascando aqui, hein? Fora isso, ele tem fome química, né? Quanto eu tenho disponível já de aço? Deixa eu dar uma olhada aqui. 1059. Em cada cápsula. Vai caber quanto? Ah, não tem combustível. Por quê? Porque eles não abasteceram. O básico aqui tem que ser um, ó. Pra eles abastecer. Abastece aí, mano. Não é um que faz abastecer. Não é o básico que abastece? Esse urso aí tá tirando, hein? Caravana chegou. O Kenta chegou. Como é que ele chegou? Em humor. Chegou com fome. Ah, tem comida, pô. Libera o plastiaço. Beleza? Jana. Constrói aqui. Multianalisador pra gente continuar as pesquisas. Broto de ambrósia. Vai. Nice. Aí, boa. Podemos continuar as pesquisas. E tem uma alpaca grávida. Vamos lá. Continuando nosso esqueminha aqui. Multianalisador é só para continuar a pesquisar. Dá mais barata para mais cara, né? Então vamos começar com o sarcófago de criptossono. Beleza? 4 mil de pesquisa. Pesquisar. Bora. Volta lá na outra base. E vamos. Quase tudo construído. Chegou no inverno. Beleza. Ok. Acho que por esse episódio aqui tá de bom tamanho, né? No próximo a gente continua, faz essas viagens aí pra levar o aço pra lá. A gente vai ver se vai valer a pena esse tipo de comércio ou então se é melhor eu carregar com os animais mesmo. São tudo teste aqui, né? Tudo que eu tô fazendo aqui nessa base aqui são testes. A princípio estão ajudando muito, tô aprendendo muita coisa nessa base aqui que eu não sabia. Então beleza, a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.